rapaziada, eu sou o RX e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Bom rapaziada, hoje eu vou estar trazendo um vídeo desse monitor que eu comprei. Esse é o Husky Office 700, monitor que eu comprei na Kabum e que apresenta um ótimo custo-benefício. Bom, eu tô com esse monitor vai fazer umas 3 semanas e eu comprei esse monitor já que antes eu usava uma TV aqui na minha mesa. Eu usava uma TV, se eu não me engano, ela era de 24 polegadas. Ela tinha 60 Hz. E, pô, não combina muito, né? Uma TV com um PCzinho bonito desse. Então, é isso. Eu comprei aqui. Eu imaginava que não tinha tanta diferença dos 60 Hz para os 100 Hz. Porém, cara, é um baita avanço. Vai por mim. Mas, enfim, essa aqui é a caixa dele. Como vocês podem ver, tem algumas informações aqui. Como a tela aqui é num painel VA, que eu vou falar mais sobre ele daqui a pouco. Ele também tem uma regulagem de luz azul, que no caso é muito bom. E aqui também tá escrito borda ultra fina, que cara, realmente a borda dele é bem fina, como vocês podem ver aqui. Só que no display dele tem uma parte meio preta, ou seja, mas mesmo assim, eu acho a borda dele bem fina. E aqui fala das entradas dele, que no caso tem HDMI, VGA e uma entrada para áudio. Infelizmente não tem DisplayPort, que no caso seria a melhor entrada aí, né? Porém é isso, né? Eu acho que a maioria das pessoas usam HDMI. Eu acho muito difícil usar VGA, né? Já que, se eu não me engano, eu posso estar enganado, mas eu acho que o VGA ele trava em 60 Hz. Então é isso, se você usa VGA, eu recomendo você colocar um HDMI ou DisplayPort, né? Caso o seu monitor tem essa entrada. Bom, eu tô aqui no site da Kabum, que foi onde eu comprei. Como vocês podem ver, no momento ele tá esse preço aqui, cara, um preço muito bom. E por incrível que pareça, eu consegui pagar mais barato ainda. Como vocês podem ver, tá aqui, Husky 700. E eu paguei R$385. Como vocês podem ver, quando eu comprei ele tava R$422. Ele já tava com um desconto e eu ainda peguei um cupom, que era um cupom que dava um desconto de 10% em todos os monitores. Eu recomendo vocês ficarem de olho, sempre aparece esse tipo de cupom aqui na Kabum. Porém, um ponto negativo na compra por aqui é o frete. Não negativo, né? Mas, pô, pelo menos pra minha região aqui em São Paulo, nunca dá mais de R$20 as coisas e esse aqui deu R$47, se eu não me engano. Como vocês podem ver, tá aqui até agora os R$47. E para meio que driblar esse frete, eu coloquei para retirar ele numa Magazine Luiza perto aqui da minha casa. Inclusive, é o que eu mais recomendo a vocês fazerem. E pelo menos para mim saiu, acho que R$5 ou R$10, alguma coisa assim. E eu fui lá pegar e, mano, peguei rapidão, em menos de 5 minutos já tava na mão, então é isso. Mas bom, tô aqui na minha área de trabalho. Como vocês podem ver, aqui ele reconhece os 100 Hz. Dá pra você mudar aqui, colocar 75, 60, o quanto você quiser. Eu sempre recomendo deixar em 100, né, óbvio. E aqui nesse site chamado Teste UFO, a gente pode ver, né, que aqui consta realmente 100 Hz. E a gente pode ver a diferença, né, que, pô, é gritante. Como vocês podem ver, o 50 FPS, cara, muda muita coisa, é totalmente mais limpo. Bom, coloquei um teste aqui, 4K, por mais que esse monitor não tenha uma resolução 4K, ele é 1080p. Eu não sei se vai dar para vocês terem uma percepção muito boa pela câmera, mas ele é um monitor que tem as cores muito vivas, cara, eu achei muito bom mesmo. Como eu falei para vocês, ele tem um painel que é VA, que olha, no meu uso aqui, eu acho um painel excelente, para mim tá ótimo, e não é muito recomendado pegar um painel VA quem tem algum tipo de iluminação atrás, né? Por exemplo, uma janela atrás do seu ângulo de visão pro computador, já que acaba meio que dando uma refletida. Muitos falam que o melhor é o IPS, né? Eu nunca testei um painel IPS, mas pro meu uso, cara, o VA nesse monitor aqui tá excelente. E pra gente mexer aqui atrás dele, que no caso é meio que uma bolinha, se você colocar para a direita, você consegue entrar aqui no menu dele. Que aqui você consegue mexer no brilho, no contraste. Tem aqui a temperatura também. Dá pra escolher quente, frio. Aqui dá pra mudar o idioma do menu. Aqui dá pra você reiniciar no modo de fábrica, né? Enfim, dá pra ver várias coisas aqui. Mostra as informações também. Aqui, no caso, ele tá Full HD com 100 Hz. Thank you.
Mas bom, de consideração final, cara, eu recomendo demais esse monitor. Ainda mais se você tem uns 60 Hz e tá querendo ter um upgrade ali no setup. Eu acho que, cara, pular dos 60 Hz para uns 100 Hz, eu achava que não, mas dá uma diferença absurda. E, pô, esse monitor, ele tá muito barato mesmo lá no site da Kabum. Recomendo você dar uma olhada em outros sites, vai que você acha um mais em conta, mas lá na Kabum hoje tem o melhor preço. Eu vou estar deixando o link do monitor aqui na descrição pra vocês. Mas então, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Mas se você gostou do vídeo, não esquece de deixar aquele like aqui embaixo. Comenta, que me ajuda bastante. Então é isso. Valeu, falou e fui!